Eu espero que sim. Hoje eu vou fazer slime parte 3. Eu não me fiz porque consegui uma cola grande. Então já vai deixando o seu like, se inscreve no canal. Então, bora pro vídeo. Então, gente, hoje eu vou mostrar meus ingredientes. É porque tem um só ingrediente. Cola, vou fazer toda essa cola. Eu queria fazer uma slime grande. Cola, espuma de barbear. Eu vou colocar hidratante pra ficar meio cheiroso e fluffy. É hidratante, óleo corporal, mas não é óleo corporal, é óleo de cabelo, porque eu não tenho óleo corporal. O corante, que é em pó, água boricada, bicarbonato de sódio que tá aqui dentro e glitter. Então, vamos lá. Deixa eu arrumar esse pano que senão vai sujar mesmo. Mas se fazer o lápis tá aqui, ó. Chupa, eu tô gravando o vídeo. O negócio tá aqui, Um recipiente. Vai pegar na geladeira a margarina, salada. Um recipiente, gente, assim. E uma colher. Então, vamos começar. A gente começa pela cola, né? Sempre a cola. Ai, meu Deus, que bobagem. Vou usar toda essa cola porque eu quero fazer mais. Ai, gente, eu fiz uma slime. Acho que eu gravei pro canal. Ela ficou meio boa, gente. Não tá muito dura. Dá pra brincar, só que eu usei pouca cola naquela. Eu usei metade de uma cola pequena. Por isso ficou pequena. Quero ver mais slime grande hoje. Usei toda essa cola, gente, porque eu consegui comprar uma cola. Eu disse, quando eu comprar uma cola, eu vou fazer mais slime. Peraí que tá difícil de abrir. Peraí. Aí, gente, consegui abrir. Eu amei essa colherzinha simplesmente. Eu comprei. Aqui, ó. Acho que sabão de cola, gente. Não, isso aqui não. Ó. Ai, tô com dó, gente. E se sei lá não dá certo? Eu tô com medo. Ah, mas se não der certo, eu compro outra, né, gente? Quero uma slime grande. Que eu nunca tive uma slime grande nem pequena. Ah, pequena já. Um monte de vez, ó, gente. Ai, tá difícil. Já tá acabando. Ai, gente, era pra você pegar no recipiente maior. Pera, deixa eu abrir aqui agora. Gente, essa slime vai ficar muito grande, muito. Vocês não têm noção a quantidade de cola que tem aqui, gente. Vou mostrar pra vocês. Gente, pra vocês verem, olha a quantidade de cola que tem aqui. Vou mostrar aqui direito pra vocês, ó. Ó, tá cheio o potinho. Meu Deus do céu. Se o vídeo ficar muito longo, me desculpa. Depois que vocês colocarem a cola, espuma de barbear em volta da slime, né? Não vou colocar muito, porque senão vai ficar muito fluffy e fica ruim. Slime muito fluffy. Ai, gente, tô com medo de derramar. Porque tem muita cola aqui. Eu acho que, não sei quantas gramas que é, mas é 90, acho que não é 90, é 120, acho que é. Agora a gente tem que mexer bem. Ah, lembrando que eu tô usando a Gillette. Eu vou colocar só mais um pouquinho de espuma de barbear. E coloquei mais. Voltando pro vídeo, né, gente? Aqui, mexendo. Na hora que eu terminar de mexer, eu volto. Depois da espuma de barbear, hidratante corporal. Mexer, na hora que tiver mexido, eu volto. Óleo de cabelo. Eu vou colocar só mais um pouco de hidratante, porque eu acho que não deu mais aqui. Aqui, gente. Agora mexer. Gente! Eu acho que esse vídeo vai dar 20 minutos. Eu acho que eu tenho certeza.
Depois que vocês mexerem, na hora que eu mexer bastante, eu volto. Agora o corante, que é em pó mais tarde, gente. Colocando aos poucos pra ver se dá cor, porque se não dá cor, eu tô ferrada. Ai, gente, tá dando cor não. Vai ficar branco. Você não vai ficar... Essa slime vai ficar branca, porque não tá dando cor não. Ah, tá começando só a dar cor. Vou colocar tudo logo. Ó, gente, que dó. Acabou. Aí, agora começa a dar cor. Vai ficar o amarelo bem fraco. Mas pelo menos vai ficar uma cor bem legal. Gente, tá ficando um amarelo. Não sei se dá pra vocês verem. Na hora que eu mexer bem, eu volto. Eu não quero ficar nenhum pozinho na hora que for brincar. Eu vou ter que tirar esse outro aqui, senão... Na hora que eu mexer bem, eu volto. Gente, eu acho que eu já misturei bem. Nem tanto. Mas eu acho que já. Agora eu vou colocar esse glitter. Só por ciminha. Porque eu quero uma slime bem linda. Gente, olha a amarela que tá linda, gente. Eu nunca fiz uma slime tão bonita. Não tá aparecendo o glitter. Vou colocar só mais um pouquinho. Nossa, botei demais. Eu acho que a slime às vezes fica dura por causa do glitter. Depois de ter misturado, a gente vai fazer a misturinha em água boricada. Eu não sei se eu faço misturinha ou só com água boricada. Vou fazer a misturinha. Meu Deus, botei demais. Agora bicarbonato de sódio. Botei pouquinho. Praticamente não foi nada. Mas, ok, vocês tiram daqui, ó. E pega um pouquinho. Um pouquinho. Já vai começar a virar slime, gente. Não tá virando, não? Vou colocar mais um pouquinho. Eu acho que falta água, bicarbonato de sódio. Ai, exagerei. Coloquei muito bicarbonato de sódio. E pouca água boricada. Tá no carro? Eu entrei no carro. Ah, é. Verdade. E pronto. Vou colocar mais um pouquinho, né, gente? Porque ainda não tá dando certo. Não. Deixa eu ver se agora vai dar pelo menos consistência. E ainda dá não. Continua líquido. Pera aí, vou pegar mais um pouquinho. Você vai fazer ligação? Não. E eu também tô gravando o vídeo. Só pra achar. Pede pra minha tia ligar. Peraí que eu tô falando com meu pai. A gente tá virando a área não. Tem que colocar mais um pouquinho. Ai, gente, agora que tá começando a virar. Tem que colocar mais um pouquinho, né? Agora chega, botei até demais. Agora ficou pesado. Prepara-se. Nem começou a esburegar do pote, mas ok. Mas só tá tipo, virando slime. A slime que eu faço fica dura. Todas, tipo todas. Então tomara que essa aqui não fique não. Acho que precisa mais de um pouquinho, né, gente? Porque não tá aparecendo essa não. Vou colocar bem pouquinho. Coloquei uma gota, acho que duas nessa aqui. Agora é só comigo. Misturar. Eu acho que vai precisar só de mais um pouquinho.
que besteira. Ai, eu odeio quando meleca tudo. Não gosto. Gente, se não dá certo agora, não vai dar certo nunca, porque acho que já pode tirar isso aqui daqui. Peraí. Pronto, gente. Já tirei daqui. Não tá virando errado. O problema é isso. Voltando, gente, pro vídeo. Ah, peraí que eu vou ter que dobrar esse trenzinho aqui. Senão vai melecar tudo, gente, porque eu me conheço. Peraí. Misturinho. Ai, gente, tá difícil. Não tá virando slime. Porque eu acho que eu coloquei muita cola. Mas não tem nada a ver, gente. Vou botar tudo isso aqui. Se precisar, eu boto até mais. Tá começando a desgrudar do pote. Começando. Ui. Tá desgrudando do pote, mas tá pesado, sabia, gente? Vai ser uma slime gigante. Nem tanto. Peraí. Aqui não tá tocando. Agora é força. Gente, não vai ficar tão grande do jeito que eu queria, mas vai ficar grande. Vou colocar mais um pouquinho, gente. Coloquei uma gota, não, duas. Pera aí, gente. Aí. É bom que limpa o pote, né? Já vou colocar na mesa, gente. Pera aí. Gente, vou colocar nesse pote. Isso aqui acho que eu vou jogar fora. Vou ver como que tá, gente. Ai, gente, não ficou grande. Ai, gente, tá grudando demais. Olha isso. Não gosto de slime que gruda. Tem que colocar mais bicarbonato. Ai, gente, vai ter que colocar. Sabia? Porque tá muito grudento. Ajuda a procurar aqui, Bruno. Depois termina aí, rapidão. Eu tô indo pra lá. Tá tocando. Pronto, gente. Agora eu vou mostrar como ficou a slime. Eu coloquei nesse potinho porque diz que potinho recicla. Ai, gente, ficou duro. Não gostei, vou jogar fora. Mentira, gente. Ó. Esse barulhinho é muito irritante. Isso aqui não. Gente, eu não sei, acho. É porque às vezes eu tô fazendo brincadeira. Ai,
será que virou mais slime, gente? Eu não sei, porque não tá parecendo muito mais slime. Ou tá? Não sei. Ela tá meio grudenta, só que eu não vou colocar mais água barricada com bicarbonato de sódio. Eu vou chamar de bórax, mas não é bórax, gente. É água barricada misturado com bicarbonato de sódio. Aí se ficar duro, vou colocar mais um pouquinho de espuma de barbear. Porque eu acho que eu coloquei muito pouca. Ó, olha o barulho. Ai, gente, eu sempre sonhei. Sempre, sempre, sempre. E eu tô realizando meu sonho hoje. Ó, o barulhinho. Agora eu vou fazer uma bolha. Tentar, né? Fazer uma bolha. Olha, gente. Olha onde ele vai. Escola, na barra, numa opção. Pela primeira vez faço slime que dá certo. Eu vou esperar dar 20 minutos, gente. Nem pareceu o glitter, gente. Não vou esperar 20 minutos, não. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo e